Oi, gente, bom dia. Bom dia, galera. Hoje é terça-feira, dia 11? 11 de abril? Dia 12. Não sei, tô perdida. Mas tá começando o meu cabelo crespo todo dia. Cabelo crespo e platinado. Então, gente, estamos indo trabalhar, como sempre. Vamos atravessar a rua, como sempre. E hoje tá um dia muito lindo. Muito, muito lindo, olha. As flores já estão começando a sair também. As suas tocas. E só que tá friozinho. Mas eu já tô bem feliz já com esse sol. Já tá com cara de calorzinho já. Só que não. Então é isso, gente, sem novidades. Ontem eu consegui dormir um pouco mais cedo. Hoje eu consegui levantar um pouco mais disposta. Acho que eu tô conseguindo fazer tudo que eu preciso fazer. Colocar o vídeo pra vocês, fazer minha caminhada. Caminhada que já tá corridinha. É, que já tá corridinha. Ontem meu tempo foi bem legal, gostei. Tô gostando dos incentivos também que eu tô tendo nas fotos. Isso é legal. É uma coisa legal você fazer, você tirar foto do seu tempo, mostrando como tá sendo seu progresso e tal. Então é isso, galera. Até depois. Que calma aí. Oi, gente. Estamos indo almoçar. Hora do rango. E tá um ventinho chato, com certeza vai ficar ruim o áudio pra vocês. Mas essa época do Japão é assim agora, né? É um pouco vento, chuva, um solzinho que engana, mais ou menos assim. E agora nós vamos almoçar, que eu já falei. Tinha uma época da escola que fazia isso, você lembra? Uhum. Era nossa época. Tipo, alguém falava alguma coisa assim, aí falava assim. Não, mas aquela hora que todo mundo falava. Aí a pessoa ficava mó sem graça. Eu era dessa época, né? Não sei vocês. Deixem aí nos comentários, tá bom? Vocês se lembram dessa época. O que mais que você lembra dessa época de escola? O que é? Você se lembra? Eu não lembro nada assim, no momento. Nossa, eu fazia várias bagunças, eu ficava batucando na carteira e eu sentava na parte de trás da sala e eu sentava atrás com a molecada. E você sentava em que parte? Eu sentava atrás também. Mas você ficava bagunçando? Também. Você era nerd? Não, pior que não. Não? Eu já repeti duas vezes. Mano. Eu também! Até nisso a gente combina! Mas você não sabia? Não. Sério? Sério. Não tava lembrando disso. Nossa! A gente repetiu duas vezes. Que engraçado. Oi, gente. Estamos voltando para o serviço. Não tem mais nada pra falar. Ah, eu esqueci de mostrar que a gente almoçou, né? Eu esqueci. Mas acontece, uma hora tem que acontecer isso. Vai, né? Ser a mesma que a janta. Então a janta você mostra. Isso, na janta eu mostro. Oi, gente. Cheguei do serviço já. Agora são quase 6 horas da tarde. E agora eu vou editar uns vídeos do meu cabelo que eu fiz todo dia.
Vou comer um lanche, alguma coisa. E essa vai ser a minha terça-feira, eu acho. Tem nada de muito diferente, especial. Vou tentar fazer um bolo também, bolo de banana, que o Anderson ele ficou lá no trabalho, né? Então eu vou tentar fazer o bolo. A janta já tá assim mais ou menos pronta. Eu adoro quando chega o caminhão de entregas. Bem, podia ser alguma coisa pra mim, né? Mas não é, eu acho. Mas com certeza não é pra mim. Mas bem que podia. Então é isso, gente. Não é pra mim. Vou colocar agora o bolo pra assar. Vamos ver se vai ficar bom. Porque eu sou muito, muito desastrada para fazer bolo. Vamos lá. Vamos lá, bolinho. Vamos crescer, vai. Se der errado. Preparado? Preparado para a corridinha. E vamos nessa, né? Agora é só que legal, muita dedicação. Amor. Breve maratona. Daqui a 6 meses, né? Passa rápido, viu? Não, passa rápido. Passa rápido. Então. Mas dessa vez eu vou estar mais preparado ainda. Vai mesmo. Outra medalhinha, pá. Essa prova tem medalha. Nem todas do Japão tem medalha. São poucas, na verdade, eu acho. A maioria tem um certificado, né, do tempo. E é isso aí. Tchau, amor. Tchau. Boa corrida. Vai ser 40 minutos. 40 minutos puxado. 40 minutos. Pesado. Tchau. Boa corrida, mãe. Cuidado. Agora vamos ver esse bolo, né? O que que vai acontecer com ele? Deixa eu ver aqui. Nossa, tá crescendo. Uhul. Alguém chegou da corrida. E aí, como foi? Foi bem pra caramba. Quanto você fez mesmo? 40 minutos. Então, pessoal, meu bolo. Tchadadadam. Tcharam! Porra, ficou igual o seu. Olha! Nem coloquei o palitinho dentro, nem precisa. Olha! Então, eu coloquei no vapor inhame and batata doce, que não pode faltar. E agora eu vou colocar uns minutinhos de brócolis. Vou colocar também. Oi, gente! O Anderson fez eu vir aqui na farmácia para comprar café, senão ele não sobrevive sem café. E eu vim logo porque fecha 9 horas. Então deixa eu pegar logo esse café, porque senão vai fechar e eu vou ficar aqui dentro. Oi, gente, vim mostrar pra vocês minha jantinha de hoje, que é bem de boas. Jantinha que tem batata doce, inhame, brócolis, polenta,
frango cozido, molho vermelho e arroz integral, tá bom? Essa vai ser a jantinha de hoje. A polenta ficou boa. Junto com o franguinho do Wander, fica melhor ainda. Yummy! Oi, gente. Já estão com essa carinha já de quem vai dormir. O que eu queria contar pra vocês é que eu passei óleo de coco nas pontas do meu cabelo e repassei creme nas pontas. Porque foi uma coisa que aconteceu no banho, eu tava tomando banho. Aí eu fui, joguei na mão assim, sem querer, porque eu pensei que era o sabonete de tomar banho líquido. Aí eu falei, ah, não pode desperdiçar. Aí eu fui e passei no cabelo, só que faltava o resto do cabelo. Aí eu fui e passei no cabelo todo. Foi isso que aconteceu. Tá, então tá com creme repassado nas pontas, creme de pentear. E também está com óleo de coco, tá? Porque ele tirou um pouco o brilho do meu cabelo, sei lá o que. Por que aconteceu isso? Mas eu tô sentindo levemente ressecadas. Eu acho que tá faltando eu fazer um tratamento aí bem legal nele. Que eu vou fazer no final de semana e vou mostrar pra vocês. Amanhã eu pretendo lavar o cabelo. E continuem deixando suas dúvidas aí nos comentários. Que eu vou tirar todas elas. Quando eu conseguir parar e ver que tem algumas perguntas relevantes sobre o meu cabelo. Eu vou respondê-las em breve, tá bom? Então, deixa eu mostrar pra vocês, olha como que ele tá. Ele tá bem, ficou meio durinho e tal, por isso. Por causa do inverno, eu tinha tirado já a minha fronha de cetim, né, que eu tava dormindo. Mas agora eu já tirei ela, né, do armário. E agora eu vou dormir com essa fronha aqui, que vocês estão vendo aqui. Ó, essa fronha aqui que vocês estão vendo de cetim. Que eu ganhei da fronha de cetim lá do Instagram. Ela mandou pra mim aqui pro Japão. E eu experimentei, amei. Fiz um vídeo mostrando essas fronhas. Ela também faz essas chuquinhas aqui. Ou lacinhos de cetim também, que são ótimos. Que são os que eu mais amo e que eu durmo de abacaxi com eles. Então fica a dica aí do fronha de cetim. Aí no Instagram pra vocês, tem a página do Facebook também, se vocês quiserem ir lá, dar uma olhada. As fronhas, as estampas são maravilhosas e sempre tem modelo novo lá, tá bom? Então é isso que eu vim mostrar pra vocês, meu cabelo, vim dar boa noite. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei aí pra mim. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E amanhã a gente se vê aqui no seu, no meu, no nosso, meu cabelo crespo todo dia. Só que eu vou mudar o nome do meu cabelo crespo e platinado todo dia. Não vou mudar, tá bom? Beijão pra todo mundo e até amanhã. Tchau! Pois é, pois é, pois é. Você tá super... Nossa, em falar em pois é, pois é, pois é. Sou muito fã do Chaves. Nossa, faz muito tempo que eu não assisto nenhum episódiozinho. Tá um volume tão bonito, tá uns cachinhos tão bonitos. Tá todo fofinho, tudo. Caramba! Agora a gente vai pegar ela voltando. É. Nossa, vocês viram como ele fica, né, na câmera, né? Eu estou me sentindo melhor, sabe? Mais disposta. Não tô sentindo cansaço.